Bom dia a todos e todas. Em primeiro lugar, eu gostaria de pedir desculpas pela impossibilidade do meu comparecimento na outra data que nós tínhamos marcado, mas como disse o Paulo, levei um pequeno susto. Comecei com uma febrezinha, dor no corpo, sintomas típicos de resfriado, mas como eles são os mesmos sintomas da Covid, já me assustei e preferi me resguardar. Mas o que eu tinha combinado com o Paulo é tentar trabalhar essa questão do acesso à justiça nesses tempos de pandemia. E várias são as possibilidades de reflexão, seja sob o ponto de vista da estrutura judicial e da sua capacidade de recepção dos pleitos da sociedade, seja o inverso também, a capacidade que a sociedade, pelos instrumentos que estão sendo disponibilizados, vai ter de acessar o judiciário sem ser fisicamente. Por que que eu digo isso? Porque, em razão das várias medidas tomadas para enfrentar o coronavírus, em especial aquelas relacionadas ao isolamento social, o Poder Judiciário passou a apostar mais firmemente, nada obstante a lei que autoriza o processo eletrônico já tenha 14 anos. No Rio Grande do Sul, em especial, e essa é uma crítica que deve ser feita, o processo de virtualização e de transformação dos processos físicos em eletrônicos ainda se arrasta muito. Nós devemos ter hoje, certamente, mais da metade dos processos ainda físicos, e, portanto, que sofrem um impacto muito maior nesse momento em que é impossível a realização de atos presenciais. De qualquer maneira, como eu dizia, vários mecanismos foram sendo atualizados para permitir que o judiciário, dentro do possível, não parasse, e é o que vem acontecendo. Em especial, uma das autorizações legais hoje é a possibilidade de despachos telepresenciais com o juiz, quando o advogado precisa manter contato, e as audiências e sessões de tribunais, que também hoje são feitas por teleconferência. Só que, ao mesmo tempo em que isso garante que nós continuemos a prestar o serviço para o qual somos destinados, permitirá que a gente tenha uma visibilidade maior de um dos grandes problemas da sociedade brasileira hoje, que é a exclusão digital, a exclusão e a desigualdade, na medida em que, para comparecer a uma audiência virtual, todo mundo tem que ter equipamentos aptos a isso, internet adequada, né, e capacidade de entender como é possível manejar esse equipamento. Evidentemente que, tendo um celular, né, isso já é possível, mas a gente sabe bem que a grande maioria das pessoas, tem dificuldades para ter uma internet adequada. Isso não só, e é outra questão que surge, não só pelo serviço nem sempre bem prestado pelas empresas, mas pela capacidade financeira de pagar um plano capaz de dar uma internet de boa amplitude e estável. Então, são dificuldades que nós vamos ter que enfrentar, porque, se de um lado essa nova formatação das audiências e do trabalho judicial é o que é possível, de outra, nós não podemos perder de vista que cabe ao judiciário garantir
a todos um acesso que seja adequado. E, portanto, nós não poderemos dar efetividade a atos que eventualmente causem prejuízo a uma das partes por força dessas dificuldades econômicas ou sociais que elas enfrentam. Vocês imaginem, no meu caso, que sou juiz de família, fazer uma audiência com pessoas que estão hoje residindo num assentamento precário de uma ocupação. Né? Nem sempre eles terão, obviamente, condições de acessar a audiência, apesar de, formalmente, os meios terem sido disponibilizados. Então, essas são questões. Mas eu gostaria de frisar também, desde logo fazendo esse juízo crítico, mas tentando demonstrar para vocês o quanto o judiciário, apesar de algumas críticas, e que são necessárias, bem-vindas, e, acima de tudo, importantes para que a gente possa tentar, de alguma maneira, construir uma plataforma nova de reconhecimento de direitos, mas o judiciário não tem parado. Essa é uma questão fundamental. Há, sim, uma nova forma de atuação, né? Até pelo reconhecimento do Poder Judiciário da gravidade dessa pandemia. Então, há uma enormidade de atos já publicados e na página do Tribunal de Justiça, www.tjrs.jus.br, há uma página especial, há um link especial que indica os diversos atos da presidência, da corregedoria, dos atos conjuntos, todos eles suspendendo prazos, retomando prazos, autorizando as audiências virtuais, enfim, organizando serviços judiciários para continuidade da prestação desse mesmo serviço. E tanto isso, dentro do possível, vem funcionando. Eu trouxe alguns dados para vocês. Nesses 100 dias iniciais da pandemia no Estado, 10,1 milhões de movimentos processuais foram realizados, praticamente 1 milhão de despachos foram proferidos, 550 mil decisões judiciais, quase 5 mil processos foram digitalizados dos processos antigos. Há um provimento do tribunal que criou uma força-tarefa para a digitalização daqueles processos antigos. Dos valores que o judiciário administra, quase 16 milhões foram destinados a entidades de saúde para combate à Covid. 3 mil computadores foram repassados para uso em assistência social e sistema carcerário. Isso é uma outra novidade. O judiciário destinou computadores às casas prisionais para que as pessoas que estejam encarceradas possam participar dos atos judiciais, ser ouvidas, prestar seus depoimentos ou apenas participar quando o processo for criminal. Além disso, 45 milhões do orçamento foram contingenciados para contribuir com os demais poderes no enfrentamento da Covid. Isso significa dizer não apenas uma preocupação do Poder Judiciário, isso é no país inteiro, mas também uma disponibilização do Poder Judiciário em termos financeiros para auxiliar nesse embate que se torna cada dia mais sério. Por que eu digo isso? Até para suprir uma certa versão que vem sendo divulgada por alguns poderes políticos, como se o judiciário não tivesse contribuindo com isso. O governador cortou o seu salário em 30% e pretende que os servidores do judiciário também o façam. Eu não vou entrar, obviamente, na questão salarial em si,
e muito menos dos juízes, que têm uma posição muito privilegiada no nosso contexto social, mas essa pretensão também significa fazer aqueles trabalhadores, dos mais humildes aos que têm melhor renda, ter seu salário cortado, nada obstante estejam trabalhando e trabalhando talvez até mais do que nos tempos em que nós não tínhamos essa pandemia. Há um dado que também normalmente é esquecido, mas quem atua na justiça do trabalho ou com as questões do mundo do trabalho em geral vai reconhecer que é a não rara hiperexploração do trabalho que decorre desses trabalhos remotos. É impressionante como isso efetivamente acontece. Eu normalmente estou sendo tirado da frente do computador pela Cleo, porque quando tu vê, já passou uma, duas, três horas do horário de trabalho, porque tu está ali produzindo. Então, os servidores do judiciário não apenas estão trabalhando normalmente, mesmo que por trabalho remoto, como vocês puderam perceber pelos números que eu passei aqui, mesmo que superficialmente, e aparentemente não teriam razão para ter cortado salários em razão disso. Tá? O contraponto do judiciário é a destinação de orçamento, enquanto instituição, para as atividades de combate à Covid. Mas essa é uma das questões. Eu volto a frisar, eu acho que é o mais importante para a nossa conversa hoje, que é a forma como, para prestar o seu serviço, o judiciário vem deliberando. Nessa perspectiva, é evidente que a gente não consegue restabelecer a chamada normalidade da atividade, né? Exatamente porque nós temos no Rio Grande do Sul, em especial, como eu disse, um número ainda muito grande de processos físicos e seja pela dificuldade de trabalhar com esses processos pela via do trabalho remoto, seja pelo certo temor que existia em algum momento, principalmente no começo da pandemia, sobre a respeito das dúvidas que eram levantadas sobre a transmissibilidade desse vírus através de outras superfícies, né? O processo físico é papel, as pessoas tinham medo de tocar no papel, pena de ser contaminadas. Hoje se sabe, eu acho que já é quase um consenso, de que a forma efetivamente transmissora é o contato pessoal. E exatamente por isso, então, já se autoriza os servidores a levarem os processos físicos para casa e trabalharem neles desde de lá. Principalmente em situações como Passo Fundo, quando a gente está em bandeira vermelha e, portanto, a presença dos servidores no estabelecimento do fórum tem sido vedada. De qualquer forma, esses processos físicos têm ainda seu prazo suspenso, exatamente na medida em que o ingresso do cidadão e dos advogados ao fórum ainda está vedado. E isso só vai ser retomado pelas medidas que foram adotadas a partir do momento em que Passo Fundo, ou, falando em termos mais gerais, no Estado, naqueles locais onde as bandeiras amarelas vão predominar. Sempre que houver bandeira vermelha, os prazos são novamente suspensos e o ingresso ao fórum é igualmente vedado. Esse é o estágio que a gente se encontra hoje em Passo Fundo. Mas o fato é que, apesar disso, esses processos continuam tramitando. Não apenas tramitando, como medidas de urgência têm sido examinadas prontamente, né? E eu acho que essa é uma questão bastante relevante. Evidentemente que isso não implica em normalização das nossas atividades,
mas significa dizer, pelo menos, que tudo aquilo que gerar risco ao direito de alguém poderá ser levado imediatamente ao judiciário para exame, seja em processos que tramitam na forma física, seja naqueles processos virtuais. Com os processos virtuais, a realidade é bastante diferente, na medida em que não há contato físico, não há troca de papéis, e, portanto, o risco é zero. E esses processos continuam andando normalmente. Ou seja, todo o processo novo no Rio Grande do Sul, na medida em que ele obrigatoriamente deve ser feito pela via virtual, estão andando normalmente, sem qualquer tipo de atrapalho. Inclusive audiências sendo realizadas em todas as instâncias para pôr fim a esses processos. E essas são as novidades, digamos assim, as práticas inovadoras que foram sendo implantadas ou ampliadas a partir dessas, em especial das resoluções do CNJ 313, 14, 18, que são aqueles que autorizam o trabalho remoto de juízes e serventuários, permitem audiências e sessões de julgamento, a ampliação dos autos físicos e uma novidade que vinha sendo buscada há muito tempo, que é a possibilidade de comunicação inicial do processo para aquele que vai responder o processo ou para aquele que não tem advogado, da intimação se dá por via virtual, seja pela rede social, por WhatsApp ou algum mecanismo de contato, ou mesmo telefone, e por e-mail. Antigamente nós tínhamos necessidade de um oficial de justiça atrás dessa pessoa para certificar que a encontrou e que notificou essa pessoa do processo. Hoje nós já temos autorização para fazer isso por via virtual. Então, esse é um mecanismo extremamente importante para permitir que os processos passem a ter a angularização necessária para que quem tem algo a pleitear o faça, mas em especial para aquele que vai sofrer o processo possa ter ciência desse processo e apresentar a sua defesa da forma mais ampla possível. Esses mecanismos, essas práticas que estão sendo implantadas e ampliadas a partir da pandemia, evidentemente ainda vão ter que sofrer o aperfeiçoamento que decorre exatamente da prática. Há uma ideia que está sendo posta na realidade, mas a efetivação disso vai depender muito do trabalho que for desenvolvido, em especial pelos advogados de todos os campos e pela magistratura, porque a partir dessas práticas, desses costumes, é que nós vamos efetivamente plasmar um processo que possa, a partir dos meios virtuais, ser o mais democrático possível. Porque, como eu disse, hoje nós temos uma ideia de como atingir o maior número possível de pessoas que participam da cena judiciária, mas essa ideia, na minha perspectiva, ainda sofre um embaraço imenso por conta da exclusão digital e da desigualdade digital. O que vai nos levar a repensar algumas práticas para retroceder alguns passos inicialmente, para permitir exatamente que todos os atos sejam praticados em observância ao direito daqueles que estão envolvidos no processo, mas é também, de outro lado, um importante campo de luta da sociedade para garantir que o judiciário seja efetivamente ágil e democrático, ou seja,
não apenas seja um espaço onde esse conflito social possa ser levado para ser decidido, mas também que ele possa ser decidido da maneira mais rápida possível, que, aliás, é uma exigência da Constituição. E talvez o processo eletrônico, por mais que ele, obviamente, ainda tenha aperfeiçoamentos a serem implementados, ele caminha nesse rumo. Eu diria que, se a gente tiver em condições ideais, né, porque hoje a gente não tem essas condições, as pessoas têm dificuldade de contatar com seu advogado, o advogado tem dificuldade de acessar, porque precisa de equipamentos, porque precisa de internet, como eu disse, mas a experiência já tem demonstrado que, quando isso é possível, o tempo de tramitação de um processo tem encolhido em pelo menos 30%, se não mais. Processos que antigamente demoravam por serem muito simples e, às vezes, consensuais, que demoravam pelo menos um mês, dois, hoje, em 3-4 dias, terminam. Ele entra, vai ao juiz, está tudo ok, já homologa. Porque nós deixamos de lado uma série de atos intermediários, né, que roubavam o tempo. Vocês imaginem o seguinte: o processo é distribuído, encapado, levado ao cartório, do cartório ao juiz, o juiz manda ao promotor, o promotor devolve. Nesse meio tempo, nós já perdemos, né, andava o processo pelo menos uma semana, duas. E hoje, com o processo eletrônico, o impulso é muito fácil. E fácil e rápido. Então, há potencialidades aqui. Essas potencialidades, porém, elas são potências estruturais. A grande questão continuará sendo a postura judicial a respeito dos conflitos que são levados para a solução. Né? Porque, se de algum lado nós temos um judiciário que, em questões que dizem respeito aos costumes, eu diria que, na sua ampla maioria, bastante liberal, em questões que dizem mais diretamente com conflitos sociais, nós continuamos tendo um poder judiciário extremamente conservador e negador de direitos. Aliás, como tem sido a praxe não só do poder judiciário, mas da estrutura estatal brasileira desde há muito. Eu tenho insistido numa tese de que o poder executivo, nas suas diversas instâncias no Brasil, se utiliza do poder judiciário para negar direitos. Ou seja, sob a perspectiva de estar levando discussões para o espaço próprio, né, que é o espaço do poder judiciário, se omite de decisões que deva tomar, faz com que esses litígios se estendam no tempo e, portanto, nega direitos, quando não aposta na decisão judicial contrária, apesar da clareza de alguns dispositivos legais. Só para mencionar, porque Passo Fundo é um espaço onde esses conflitos estão escancarados há muito tempo, que é o conflito pela posse da terra urbana. Né? A gente sabe do número imenso de ocupações e sabe, lamentavelmente, a postura judicial que vem sendo adotada de negação do direito de se opor à manutenção de espaços urbanos que não cumpram sua função social na posse do proprietário e albergado pelos direitos a ele reconhecidos, e não a todos aqueles que, de uma maneira ou de outra, se opõem a isso. Mas, então, essa é uma questão central.
ao mesmo tempo em que essa pandemia vem criando e pondo em prática uma série de possibilidades para acesso e solução mais rápida dos processos, nós ainda, obviamente, teremos a dificuldade decorrente da postura, da mentalidade judicial que ainda vigora em maior escala no judiciário brasileiro. Mas eu acho que eu gostaria também de tentar pensar com vocês que alternativas nós temos a esse estado de coisas. Porque se de um lado, como eu disse, alguns mecanismos foram encontrados, outros já existentes e ampliados, para permitir o acesso, vocês vejam que a sociedade tem que se mobilizar, e eu já referi isso antes, para garantir que esse acesso seja efetivo e não apenas potencial. E isso passa por um debate bastante amplo na sociedade a respeito não apenas da formação do judiciário e dos seus juízes, né? E isso já valia para o período anterior e deve valer cada vez mais para o futuro. A questão da inclusão digital é um debate que se põe com muita força, porque exatamente a partir do momento em que toda a sociedade possa ter acesso aos meios próprios de convivência digital, é que nós poderemos afirmar que o Poder Judiciário tem condição de, com tranquilidade, acolher toda essa cidadania que tem conflitos por direitos. Isso significa também, de outro lado, que a própria categoria dos advogados, sejam eles públicos ou privados, vai ter que se aperfeiçoar nesse sistema. Uma coisa que nós temos percebido muito é que, por parte dos mais antigos, sejam eles juízes ou outros atores da cena judiciária, as dificuldades de lidar com essa infraestrutura digital, ela é mais acentuada. E isso, inclusive, gera um certo preconceito ao uso desses instrumentos, né? Porque audiências têm que ser, por exemplo, realizadas de uma forma completamente diferente. Quem tem experiência de audiência judicial sabe que uma coisa é a gente estar frente a frente com as pessoas, com a outra parte, com o advogado, com o juiz, e muito diferente é o debate virtual. Há um tempo também que é diferente, na medida em que uma audiência virtual precisa ser muito objetivada. A gente perde muito, e eu falo aqui desde a minha. Frio, né, Israel? Eu falo desde a minha experiência como juiz de direito de uma vara de família. A dinâmica de uma audiência dos processos, dos conflitos de família, ela é muito peculiar, na medida em que, numa parte significativa do tempo que nós dispomos, ele é aberto, inclusive, para uma certa catarse das pessoas que estão em conflito, para que elas possam expor as suas angústias, as suas mágoas, as suas razões e as suas desrazões. Porque não raro é muito importante para elas verbalizar isso, independente da mediação
entre juiz, promotor e advogado. Elas querem, as angústias são tão grandes que elas precisam se expressar. E isso é feito na imensa maioria dos casos. Então, a audiência física permite que isso seja feito. Numa audiência virtual, como nós temos marcadas várias ao longo de um dia, nós precisamos encerrá-la no exato momento em que está marcado, porque a parte que vem para outra audiência não tem como ficar esperando. Quem costuma frequentar as salas de audiência do judiciário sabe que muitas vezes uma audiência atrasa. Uma testemunha que precisa falar algo mais, um espaço que é dado além para as pessoas verbalizarem suas angústias, isso pode gerar um atraso. Mas como está todo mundo ali, tá? Essa colaboração é sempre feita, portanto, vai se atrasando aqui ou ali. Na audiência virtual, isso é impossível. Então, a forma com que nós lidamos com o tempo, inclusive, precisa ser compreendido de outra maneira. Eu diria que a audiência virtual acaba passando a impressão de que, às vezes, não se tem muita preocupação com as pessoas que estão ali envolvidas, porque tu precisa objetivar. Tu tem que dar espaço para elas falarem, mas não pode ter toda aquela desregulação que normalmente se faz, e precisa ouvir as testemunhas, e precisa, portanto, focar no que efetivamente é importante. E isso passa por uma reeducação de todos os atores da cena judiciária. Todos nós precisamos reaprender a trabalhar a partir da virtualização. Então, vocês vejam que apesar dos inúmeros mecanismos que foram sendo criados ou ampliados para permitir que o judiciário permaneça trabalhando ininterruptamente no exame dos processos, e mesmo dos processos que são físicos, os números que eu passei para você são um exemplo disso. Há uma enormidade de situações que vão precisar ser enfrentadas, inclusive depois da pandemia. Por quê? Porque, evidentemente, a compreensão de que um processo virtual, ele demanda um tempo menor, vai implicar, obviamente, numa aceleração da virtualização de todos os processos e na adesão de todos os que estão envolvidos nessa cena com a lei. Porque o Brasil tem isso, né? Há leis que pegam e que não pegam. E a prova de que a lei que permite o processo eletrônico está a passo comprometido é o atraso do Poder Judiciário gaúcho em relação à virtualização. Nós, recém, há um ano e pouco, efetivamente demos passos consistentes em relação a isso. Mas a imensa maioria dos processos continuam físicos. As medidas que foram agora adotadas e que permitem a virtualização daqueles processos anteriores, agora sim ganha fôlego. E isso é algo inarredável, não há como retroceder nesse avanço. Nessa medida, eu diria que a gente não vai voltar a ter um poder judiciário como existia antes da pandemia, para o bem e para o mal. O que eu quero dizer com isso? Eu acho que nós temos condição, hoje, bastante consistente para que a gente, evolua sob o ponto de vista estrutural.
para que os processos sejam efetivamente todos eletrônicos, para que as pessoas tenham amplo acesso, mas isso vai depender, como eu disse, de outros movimentos, né? E movimentos que devem partir aqui da sociedade em direção ao Poder Judiciário. E por outro aspecto, se havia de fato antigamente uma resistência grande pela própria mentalidade dos atores da cena judiciária, no sentido de apostar em vias alternativas de solução de conflitos, hoje isso vai ser ainda mais radicalizado. Porque, nada obstante a lei já preveja que o juiz e as partes devem buscar desde sempre consensos para resolver os processos mais rapidamente, a gente sabe que a cultura dos operadores do direito, e aqui de todos eles eu falo, era sempre a cultura do conflito, né? Eventualmente, advogados ou juízes mais predispostos a buscar consenso precisavam fazer um grande esforço para convencer os demais de que isso era necessário. E eu volto a lembrar do meu local de fala. Eu sou um juiz de família. Essa é uma busca que deve ser incessante nos conflitos familiares. E no processo eletrônico, onde nós vamos desencarnar, né, isso não vai mais existir. Nós voltaremos à fórmula daqueles antigos colegas que sentavam numa audiência e perguntavam: tem acordo, doutor? Não, então vamos adiante. Sabe? Esse era uma prática muito comum, e eu faço muito bem a distinção aqui. Há casos em que o acordo não deve ser buscado, porque vai ferir radicalmente direitos, né? E lá na Justiça do Trabalho isso é muito claro. Quando há acordo, o empregado perde normalmente, o trabalhador tem seu direito ferido, não raro, de uma maneira irreversível. Mas há outros espaços de conflito onde isso é necessário. Imagine em relações de família, como eu disse, em relações entre vizinhos, contratos. São todas questões que podem ser tratadas numa outra perspectiva. Mas, enfim. O tempo aqui eu acho que já está se aproximando, e eu gostaria de frisar isso. O judiciário tem trabalhado de uma maneira diferente, mas não parou um segundo desde que foram implantadas as medidas de isolamento. Há números bastante significativos disso, e, portanto, há uma direção irreversível na virtualização das relações processuais. Mas nós temos uma série de desafios a enfrentar. É isso aí. Obrigado.